era no Brasil. Nossa, gente, a Clarissa Fisera no Paulinho. Era no Brasil, Paulinho, 1-0. Proferindo de Porto Alegre, Curitiba e São Paulo. Iniciamos a sua chegada. Rodando. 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 Temos mal, temos mal. Rodando.
Pega, pega seu carro aqui embaixo com a mapa e vai marcá-la aqui embaixo. Caminhãozinho. Rodando. Detonou dois vidros. Procura outra agora, Valdir. Aqui está ao lado dela. Aí. Não, não muito, não muito. Foi muito, Lena. Olha para o outro lado, Lena. Olha para a menina, um pouquinho mais para a mocinha ali que está atrás da Lena, um pouquinho mais para aqui, para a direita dela. Não precisa de nada. Fica conversando uma com a outra. Vai, Valdir. Bom? Rodando. Tá. Pode cortar, procura aqui com o cara. Fica conversando aí. Conversa com a pessoa que está seu. Rodando. Guilherme, o que mudou na Vasta a partir da privatização? A partir da privatização, eu senti uma melhora sensível do atendimento, tanto nas agências de viagem, quanto no pessoal do aeroporto e dentro da aeronave, os comissários, a comida melhorou sensivelmente. Eu usava antigamente várias companhias aéreas brasileiras, mas atualmente só vou o VASP. Tá, bom, esse foi bom. Eu estou optando pela VASP atualmente por causa da pontualidade que ela está oferecendo e também pelas as tarifas convidativas que oferece atualmente. Não vou falar mais nada. A VASP ultimamente se tornou uma empresa séria, tem boas tarifas, viaja para o Brasil inteiro, bom serviço de bordo e, enquanto ela estiver assim, vou continuar voando pela VASP. Rodando. Senhora Lena, por que a senhora optou já pela VASP? Qual é a vantagem que a companhia lhe oferece em tarifas, voos internacionais, por exemplo? Bom, em primeiro lugar, a VASP me dá pontualidade. Quando eu quero chegar no meu compromisso, realmente eu chego com a VASP. No aspecto de voos internacionais, eu tenho viajado para o exterior, os aviões são os melhores possíveis, o serviço de bordo é espetacular, por isso eu opto pela VASP. Acabou?